Oi, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Bem-vindos mais uma vez aqui no Espaço da Rô. Finalmente vou fazer um vídeo legal de recebido pra vocês. Vídeo de feira, né? Faz tempo que eu não faço um que vale a pena realmente assistir, mas esse fica ligadinho aí que vai valer a pena. Deixa eu mostrar meu esmalte, que eu tô gostando bastante dele. É esse daqui, ó, da Dylos. O nome dele é Chifre Mágico, da coleção Atrás do Arco-Íris. Eu andei falando por aí, coleção do Unicórnio. Mas, né, unicórnio, arco-íris, né, tá tudo ali, né? E o meu batom, aí grudou um pelinho aqui. E o meu batom é esse daqui da Maybelline, a cor dele é Loser, número 15, tá? E, gente, eu estou chegando da feira Beleza do Bem, tá? A blogueira, fui convidada lá pra um espaço pra influenciadoras. E eu trouxe várias coisinhas pra gente ver, quem me acompanha no Instagram, né? Viu a hora que eu cheguei lá e eu tô chegando em casa agora. Então eu tô aproveitando que eu ainda tô maquiada, porque hoje fez friozinho e a maquiagem não derreteu. E eu ainda tenho um pinguinho de disposição pra abrir sacolas com vocês, gente. Tem aqui sacola dentro de sacola. Eu não abri nada, vamos abrir junto. Então pega aí um cafezinho, chazinho. Hoje é domingo, tá todo mundo aí se preparando, descansando ainda, se preparando pra segunda. Tá frio, pega um leite quente, um pedacinho de bolo e vem comigo assistir esse vídeo que vai valer a pena. Bom, gente, vamos lá, vou começar meio aleatoriamente, vou abrir com vocês, vocês vão ver a realidade da coisa. Estive na Vult, a Vult tá com lançamentos parecidos com ainda da Beauty Fair, eles lançaram olha, veio o lançamento, que é a toalhinha higiênica, gente, toalhinha higiênica não, né, desculpa a palavra. A toalhinha pra retirar a maquiagem, a toalhinha demaquilante é preta, tá lacradinha, depois eu vou testar e mostrar pra vocês. Que legal, né? Veio um blushzinho desses de stick e um lip butter, né? Que é aquele batomzinho transparente. Eu tenho um, mas o que eu tenho em embalagem é diferente dessa. Eu acho que eles relançaram, não sei se mudou a fórmula, mas veio e ele é bem hidratante, bem legal. Tá aí a Vult com mais lançamentos. Obrigada, Vult. Testaremos e contaremos tudo por aqui, tá? Onde mais nós fomos? Niele. O que, que a Niele mandou pra gente? A Niele tá com um lançamento de produtos hiper hidratantes, bombas e tal. E, gente, que legal. Vocês precisam ver essa coleção, olha. Eles lançaram esses cremes aqui, olha. São tipo ampolonas. Que tem vários... tem funções diferentes, tá? Então, por exemplo, aqui, a 1 é a bomba, ela, vou botar óculos. Eu sei que uma dá pra você fazer cronograma capilar, se você tiver todas, tá? Então, aqui, olha, é a bomba, é nutrição, número 1. Tem aqui a outra, a de 1 minuto, tá? Tô falando besteira, gente, aqui eu tô abrindo com vocês, tá? Tem aqui, ó, queratina, reparação. Tem outra bomba de 1 minuto. Gente, eu gosto muito dos produtos da Niele, vou ter que falar. Essa daqui é hidratação de chocolate. E essa daqui, olha, pra fortalecer os cabelos compridos e mais fortes. Tá? Então é o kit completo que dá pra fazer aí todo o tratamento. Tem aqui explicando, olha, no folhetinho. Quando eu for falar mais pra vocês desse produto, eu leio e conto mais. Mas eu confesso que estou empolgada pra testar, porque eu ainda não me decepcionei com esses produtos da Niele, tá? Ah, a Marco Boni atendeu a gente, tá com uma coleção de escova, gente. Uma mais linda que a outra. Inclusive tem com estampa de unicórnio, as coisas mais lindas. A gente recebeu esse kitzinho aqui, que é um kitzinho de pincéis, perfeito pra decorar a penteadeira. Obrigada, Marco Boni. Nós vamos na Retro Cosméticos. A Retro, ela tem uma linha de produtos pra máscaras e coisas assim, nós recebemos um lançamento, que é esse daqui, ó, leite doce hidratação relâmpago, tá? Não sei ainda pra que ele serve exatamente, proteína do leite. Uso capilar, vou me informar e conto pra vocês como ele vem nesse sprayzinho, deve ser aqueles hidratantes realmente para o dia a dia, né? Pra você usar mesmo fora de lavagem e tal. Bom, está aqui, obrigada, Retro.
recebeu... Olha que fofura, gente. Da Risqué. Essa necessaire. É muito fofo. Olha que bonitinha que ela é por dentro, olha. E veio um esmalte da coleção da Mini. Tá? Pra gente experimentar e testar. Muito obrigada, pessoal da Risqué. E a Colestom tava lá também. Olha que necessaire linda. Essas necessaires brancas são lindas, dá medo de usar porque suja, né? Olha que fofo, gente, veio dentro. Que press kit caprichado, olha. Um livretinho de anotação, esse daqui vai ficar pro canal, né? Com uma canetinha, lindo, lindo, hein? Olha, gente, ainda tem muitas empresas que desvalorizam o trabalho da gente que é influencer, que é youtuber, blogueira, que trabalha com Instagram, mas ainda tem empresas que têm muito carinho pelo nosso trabalho, sabe? Então, por isso que eu tô aqui fazendo esse vídeo, pra valorizar essas empresas que têm esse carinho e valorizar também a equipe de marketing do evento Beleza do Penda, Sumire, que lembrou de dar esse espaço pra gente, tá? Pra gente poder trabalhar e trazer conteúdo pra vocês. Olha aqui, Marquette. A Marquette não estava dentro do evento de influencers, mas mesmo assim eles deram uma atenção especial. Gente, preciso falar, preciso dividir com vocês. A Toque de Natureza tá vindo com um lançamento. Não tem ainda pra vender. Não tem. Se tivesse, eu tinha trazido pra vocês. Sério. É dessa linha Velvet, o pó e a base, gente. Segundo a Ana Paula, que foi a menina que atendeu a gente lá, essa base Velvet Skin, que vai ser o lançamento, ela tem a proposta de cobrir tudo, mas deixando uma pele leve, uma pele natural, um efeito natural. Veremos, contarei aqui em breve, se Deus quiser. E de brinde, o famosérrimo lápis preto maravilhoso, incrível, tudo de bom, que segundo ela, a fórmula está melhor. Veremos. Veremos, veremos, veremos. Amei, adorei. O que mais tem aqui? Aí tem uma comprinha também, tá? Que eu mostro no final, então aguardei pra ver. Uma máscara da Mandy. A Mandy tá com alguns lançamentos também. A gente vai experimentar essa máscara aqui. Que eu acho que a máscara não é lançamento, não sei. A Avenca. A Avenca, sim, é aquela linha também de... É uma parceira da Retrô, que eu mostrei pra vocês aquele hidratante líquido. E a Venka tem as máscaras faciais, inclusive eu preciso testar, gente, porque eu ainda não testei essas máscaras. Não é uma coisa que eu goste muito, tá? Máscara facial. Mas eles têm, olha, uma linha de máscaras interessantes, de produtos com filtro solar, olha. E eu vou testar em algum momento, prometo, pra contar pra vocês alguma coisa sobre isso. E ele tem esse produtinho aqui, esse aqui eu cheguei a comprar um e ainda não usei, que é um efeito Cinderela, gente. Isso aqui preciso testar. Agora que eu tenho mais um, eu posso gastar o que eu já tenho lá e mostrar pra vocês se esse efeito Cinderela funciona, né, amiga? Que a pessoa já tá no momento de usar efeito Cinderela e eu preciso fazer um vídeo pras meninas de 40, né? Vamos lá. Essa sacolona aqui, ó. Peraí, gente. Sem estresse, ó. Da Phelps. A Phelps tá em todas, né? A Phelps arrasa também. Veio aqui uns produtinhos, deixa eu tirar aqui da sacola pra mostrar pra vocês. Cadê? Acho que tem mais um. Não. Aqui, ó. A Phelps tá lançando a linha masculina, tá? Então veio essa amostra aqui, que é o shampoo masculino. Veio essa miniatura aqui da linha de Amarula. De Marula, né? Não Amarula. Marula. Que eu tenho a máscara e ela é super hidratante, super boa. Esse daqui é o shampoo. E veio maravilhoso SOS Lise Express, maravilhoso. Eu ainda não testei, mas irei testar, que ele é um fluido termo ativado, né, pra secar o cabelo. Olha lá. A Eiko, gente, a Eiko também é figurinha carimbada nos eventos das blogueiras, né. Estão lançando essa linha aqui, olha. E esse daqui, uso obrigatório profissional, esse aqui é um finalizador sem enxágue também. Tá? Aqui diz que ele tem 12 benefícios, que ele proporciona, ele controla frizz, protege do calor, condiciona, dá brilho, maciez, blá, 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 tá? Obrigada, Eiko, pelo mimo. Quem que vem agora?
Aí uma linha que eu não conheço ainda, toda. Vocês já conhecem essa linha, gente? Toda Cosmetics, aqui tem o site. Vou entrar no site para saber um pouco mais. E aí nós recebemos deles esse produto aqui. Isso aqui, o que que é? É uma máscara Baba Baby. Baba Baby, ela é feita do quê? Será que é de babosa e quiabo? Que promete a Baba Baby? 12 vitaminas e 12 aminoácidos. Ela só junta... Não sei ainda. Hidratação e nutrição. Tá na mesma máscara, hidratação e nutrição. E uma ampolinha. Essa ampolinha aqui de água micelar. Que interessante. Solução de limpeza 2 em 1. Não entendi. Gente, isso é pro rosto. Olha que viagem. Limpa, demaquila, hidrata, purifica, suaviza, tonifica. De novo? Não, uma vez só. Eu que tô viajando. E reequilibra. Ai, ela tira a maquiagem da face, lábios e olhos. Fórmula não oleosa. Isso aqui é pro rosto. Já ia passar no cabelo, louca. Ai, gente, como é que vocês me aguentam, né? Eu falo muita abobrinha. Bom, ai, olha que... Ai, precisava ver essa caixa. Gente, olha que linda essa caixa da Class. O que será que tem aqui dentro, Class? Olha, olha que caixa recheada! Não dá nem pra eu virar. Bom, vamos ver. Aqui veio o Charming Gloss, que é aquele queridinho pro cabelo que a gente já conhece há muito tempo. Veio essa, isso aqui que é um desodorante. É um desodorante 48 horas, tá? É um lançamento um pouco mais recente da marca. Veio um hidratante corporal, amamos. E veio uma máscara para os cabelos, tá? Esse daqui eu sei mais ou menos o que é, porque ela demonstrou lá na hora, eu vi a demonstração. É uma máscara reconstrutora. Vamos ver se é cheirosa? Cheirosa, ó. Obrigada, Clés. Eu amei essa caixinha. Então, aguenta firme aí, gente. Aguenta firme. A Cat. O que a Cat trouxe pra nós? A Cat trouxe... Ah, olha. Shampoo. E o hidratante da linha Miracle de 3 minutos, né? Aquele que é inspirado no... Naquele gringo, que eu esqueci o nome agora. É o Miracle também, o gringo? Não me lembro o nome, mas vocês vão lembrar. Shampoo e condicionador. Amei. Da linha Phytogen. Nossa, tudo que é milagroso, sim, que tem milagre no nome, eu simpatizo de cara. Só eu que sou assim? Kit de esmaltes da Nath. A Nath tá lançando uns esmaltes de glitter, umas coisas assim bafônicas, tá? Então, se vocês quiserem conhecer mais, olha, vieram esses esmaltes aqui. Isso daqui da linha de Nail Care. O que que é isso aqui, meu Deus? Da linha da Eliane, é uma base, eu acho. Outra base. E um de lançamento de glitter, olha, gente. Muito legal o atendimento da Nath, viu? Muito obrigada, Nath. Olha, a gente tinha aqui um saquinho com fita, todo caprichado de celofane. Quando eu fui pegar, eu rasguei. Não consegui mostrar pra vocês bonitinho. Mas é da Shine Blue, tá? Shine Blue mandou pra gente o quê? Esse lisidre defrisante, óleo de monóido Tahiti. Parece chique, né? Protetor térmico, efeito liso natural, relaxamento temporário, escovação rápida e com maleabilidade. Promessas maravilhosas. Eles mandaram também essa plástica de fios, que é uma máscara. Um shampoo, um mini shampoo aqui. Ele é de oliva. E algumas misturinhas, amostrinhas aqui. Pra gente testar essas amostras aqui de máscara de hidratação intensa com depantenol, óleo de coco, cupuaçu e manga. Deve hidratar bem mesmo, né? Muito obrigada, Shine Blue. Bom, a gente tá acabando. A última, último recebidinho é da Colos. Opa, da Colos. Que vai vir com alguns lançamentos também, entre eles
o mais novo Lágrimas de Unicórnio. Agora eu confundo o nome dos produtinhos de unicórnio, vou até ver aqui. É... Elixir Rosé Gold, tá? Eles vão lançar o Elixir Rosé Gold. Tem, eu repostei, tá, o post do lançamento deles lá no meu Instagram, que é um, vem naquele formato de lágrimas de unicórnio mesmo, que a gente conhece, mas ele é um super hidratante, com ouro 24 quilates, tá? Quando eu tiver, eu conto mais pra vocês. E eles estão lançando novos glitters, ou glitters, glitters. E veio dois, tá, da coleção de glitter. Tá, esse daqui é bem holográfico, olha. E esse daqui é o mais neutro. Esse aqui chama Iris. E esse aqui chama Raio Laser. E eles estão lançando uma coleção de corretivos pastinha em pastinha, tanto cores de pele, como em cores de camuflagem, tá? E no meu kit veio esse verde aqui, tá? Que não é exatamente a minha cor de camuflagem, né? É porque o verde é mais pra camuflar espinhas e coisas assim. Apesar que hoje eu tô com uma monstrenga aqui, mas já teria, né, usado ele. Testaremos. Obrigada, Colos. E para finalizar de uma vez, espera, deixa eu tirar esse cachorrinho daqui que ele quer ficar no colo, pra poder pegar as coisinhas da mesa, entendeu? Porque eu não sou bobo nem nada, né, mamãe? Tó, tó, docinho. Dá um docinho pra acalmar ele. E pra poder terminar o vídeo, que aí eu fui na Catarina Hill. Eu não tive a oportunidade de ver os lançamentos da Catarina Hill na Beauty Fair. Então eu fui ver lá no stand deles, no Beleza do Bem. E aí peguei duas coisinhas pra testar, tá bom? Isso aqui é comprinha. Queria ter pego todos os lançamentos, mas... Bom, como vocês sabem, eu sou a louca do corretivo. E aí eu peguei o corretivo, ele é um corretivo líquido de cobertura média. Porém, gente, ele tem só 3 tons. E do claro pro médio é uma diferença enorme. O médio fica super escuro. Eu peguei o claro, que eu não sei se vai oxidar, tá? Ó, ele é assim. Eu não sei se vai oxidar na pele ou se eu vou ter que misturar com o mais escuro, mas... A cor não tá legal, tá? Olha, o mais claro que tem, tá vendo que ele não é tão claro? Quer dizer, se ele oxidar, ele vai ficar bom pra mim. Então, veremos, veremos. E é de cobertura média, tá? Não é cobertura alta. E eu peguei a bruma, tá? Que é uma bruma fixante de maquiagem. Que ela pode ser usada antes da make, pra preparar a pele. E finalizando a make, pra make segurar mais e revitalizar a pele. É, vou testar e conto pra vocês. Gente, ufa, né? Que suador esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? É, me contem aqui o que vocês querem resenha, o que vocês querem conhecer melhor, se vocês acham, vocês já usam algum desses produtos, o que vocês acham com relação aí às marcas, o trabalho das marcas com o YouTube, as youtubers e as influencers, de uma maneira geral, né? YouTuber, blog, Instagram, o que vocês acham, né? Pra ver, vocês acham que é legal a gente ter material pra mostrar pra vocês? Eu queria muito saber o que vocês estão achando disso, tá bom? Obrigada pelo carinho de todo mundo. Se você não me conhecia ainda e me conheceu nesse vídeo, seja bem-vindo aqui. É só clicar aqui embaixo, olha, pra você se inscrever e ativar as notificações pra você não perder mais nada de atualização deste canal, porque tem coisa nova aqui toda semana, tá bom? E você que tá sempre aqui, que deixa seu comentário, obrigada de coração. Não esquece do like. Grande beijo. Tchau!